Íamos então iniciar a nossa parte da tarde da Jornada do SEAC. Vamos ter aqui inicialmente um painel dedicado ao cinema e à imagem animada, com o contributo destes três nossos convidados. Começaremos pela Juxiel. Eu vou passar a apresentá-la de forma bastante breve, para também não perdermos demasiado tempo, porque o que interessa efetivamente é ouvi-los a eles. A Juxiel formou-se na Universidade Federal da Bahia, é mestra em Literatura e Cultura pela mesma universidade, tirada em 2013, este mestrado. Neste momento é doutoranda com bolsa da CAPES, cá em Portugal, especificamente no SEAC, e está a investigar sobre o cinema guineense e africano, especificamente o cineasta sobre o qual ela nos virá aqui falar hoje, que é o Flora Gomes. A comunicação da Juxiel intitula-se A Questão da Ideia de Autoria em Cinemas Africanos Hoje, o caso do guineense Flora Gomes. Portanto, passar então a palavra, Juxiel, para nos dar a conhecer um bocadinho daquilo que eu faço. Obrigada, boa tarde. No mestrado, eu já estudo o cinema da criança há 6 anos. Na graduação, o meu projeto de graduação também foi relacionado com o cinema da criança, mas em comparação com a literatura. Na graduação, no mestrado, eu estudei só o filme Minha Fala, que eu vou, como é que se diz, daqui a pouco eu falo um pouco a ver. O projeto, né? A ideia de autoria nos cinemas africanos, o caso do Flora Gomes. O tema surgiu dessa possibilidade de trabalhar com a teoria autoral do cinema, que vem da literatura, a ideia de autoria justamente porque vem do conceito da literatura, aplicando essa teoria na cinematografia africana, especificamente o Flora Gomes. Eu vou ler um pouquinho o tema do projeto e depois eu passo para os slides. O presente projeto propõe realizar pesquisa na área dos cinemas africanos partindo da ideia de autoria e da teoria dos autores, especificamente na obra do cineasta guineense Flora Gomes, através da análise fílmica, examinando estratégias de mise-en-scène, modo de construção narrativa e algumas recorrências temáticas, a fim de destacar traços formais, estilísticos e de conteúdo que possam colaborar uma preocupação consciente ou não deste cineasta com o chamado cinema de autor, considerando que o cinema de autor contrasta com a ideia de cinema popular, mas essa, o popular ainda há uma certa discussão, né, professora Miriam, minha orientadora? Já começamos a discutir um pouquinho sobre o popular, pois este questiona o exclusivismo da primeira designação canônica em contraponto com o cinema popular, que de certa forma excluído dos mecanismos de valoração. O trabalho parte de uma revisão teórica da ideia autoral, tal como foi transposta por instâncias da crítica cultural e cinematográfica e por alguns estudiosos no campo dos cinemas africanos, para em seguida examinar os modos como ela é assumida, negociada e afirmada na obra de alguns cineastas, a exemplo do guineense Flora Gomes. Cineasta Flora Gomes nasceu em Cardiff, em 1949, na Guiné-Bissau, sob jugo colonial português, estudou cinema em Cuba, no Instituto Cubano de Artes e Indústria Cinematográfica, no Senegal. Trabalhou como repórter para o Ministério da Informação por 3 anos, de 1974 a 1997, o que deve ter influenciado em sua produção cinematográfica, principalmente relacionado com o fator histórico e a Guerra de Independência da Guiné-Bissau, presentes no filme Morte Negada e As Duas Faces da Guerra. Bem, aí agora eu vou apresentar um pouco os filmes do cineasta Flora Gomes, né? Já falou um pouco do projeto, já tá bom. E aí, aqui. Bem, este primeiro filme é Morto Nega, é um filme de 1988, ou Morte Negada, no português, né? Ele conta a história de Minga, que é a mulher que está na capa. É uma mulher que vive as consequências da guerra colonial portuguesa. O filme, a temática, né, do filme é essa. E essa mulher, os filhos dela morrem e ela resolve ir com o marido para a guerra. E ele passa essa transição, essas questões. A Guiné-Bissau é mostrada como a vivência da guerra e o que envolve a guerra entre Guiné-Bissau e Portugal. O filme de 1992 é Púdio, Azul de Ontem, meu crioulo é horrível, estou tentando aprender, meus amigos me
pesquisa de campo, eu vou aprender o crioulo. É, Olhos Azuis de Onda, conta a história de Onda, essa mulher muito bonita, né, que transita pela Guiné-Bissau. 1992 já é um filme que não mostra mais a questão da guerra de independência, mas assim os problemas vividos em consequência dessa primeira guerra, a guerra de independência, e depois as guerras civis que a Guiné-Bissau passa a viver. Esse filme é muito interessante porque a Guiné-Bissau, Bissau especificamente, é mostrado como, vamos dizer assim, não é mostrada, é uma personagem, né? A cidade é uma personagem. Ele tenta ao máximo mostrar os problemas e ao mesmo tempo a vivência comum de uma cidade. Este filme, Pó de Sangue ou Pau de Sangue, de 1996, eu não tenho, estou único que eu não tenho. Estou quase conseguindo, né, uma versão em francês, com legenda em francês. Aí sim eu vou testar no crioulo, né? E ele conta a história de uma vila que também se passa na Guiné-Bissau, que eles chamam de Tabanca, né? Um local onde se realizava um ritual. Cada criança que nascia se plantava uma árvore, que é o nome, né, Pó de Sangue. Lá no Brasil é Pau Brasil, e lá é Pó de Sangue, é o nome de uma árvore. E esse ritual deixa de ser realizado, e por conta disso as crianças passam a morrer. E tem que se reviver esse ritual. E este é a minha fala, esse é o meu favorito, né? Foi o meu, trabalhei no mestrado, né? Esse aqui foi Dilemas da Contemporaneidade, Tempos de Guerra e Paz, Dilemas da Contemporaneidade, no filme Minha Fala, de Flora Gomes. A tradução de Minha Fala é Minha Fala, ou seja, Minha Voz. É um filme de 2002, gravado em 2001, lançado em 2002. Ele foi gravado em Cabo Verde, por conta da Guerra Civil, na Guiné-Bissau, se dividia na época. Mas o filme é dedicado à Guiné-Bissau, é o crioulo, se fala, né? Então o espaço ficcional é a Guiné-Bissau. Este filme conta a história de Vita, né? uma guineense que carrega uma tradição familiar e não pode cantar. Né? É uma comédia musical onde a personagem principal é proibida de cantar. Ela carrega isso. Só que ela vai à França, e na França apaixona-se por Pierre, aí já entra um pouquinho de romance, né? E ela canta. Torna-se uma grande cantora, mas é perseguida pela questão da tradição. Como ela cantou, ela tem que voltar e morrer. E ela volta à Guiné-Bissau e realiza seu ritual funerário. Este aqui não é uma ficção, é um documentário, Duas Faces da Guerra, de 2007. É um filme de Diana Andringa. Eu nunca lembro o nome dela, porque é um documentário, né, onde as duas faces da guerra. É uma relação que se traça, Flora Gomes conta a guerra de independência da Guiné-Bissau, e a cineasta portuguesa conta, narra a independência, o 25 de abril de Portugal, independência, a questão do 25 de abril em Portugal, e traçam-se as relações entre esses dois momentos, por isso as duas faces da guerra, a guerra da Guiné-Bissau e a guerra de Portugal. E por fim, a República de Meninos, de 2011-2012, que conta a história, esse é gravado em Moçambique. É o primeiro filme que não é em crioulo, né? O documentário também, a parte que se passa na Guiné-Bissau é em crioulo. Aqui é gravado aqui em Portugal, em português. Este filme é em inglês. República de Meninos, por conta da guerra, né? Como consequência da guerra, os adultos morrem e a cidade passa a ser governada por crianças. E essas crianças não crescem. O único adulto que tem que sobreviver à guerra é o Danny Glover. É um velho, um ancião, e que no final do filme passa uma luneta, né, um óculos, para uma menina também, uma mulher, e que vai dar prosseguimento às questões. Esse filme também, a guerra, é muito presente. Bem, e aí vem, o que é que eu identifico como uma marca autoral? Eu já comecei a pensar, né, tem influência.
explora Gomes. Eu tenho os elementos. Né? Primeiro, a Guiné-Bissau. É um elemento muito presente, a história da Guiné-Bissau. Por isso eu estou em Lisboa, fazendo uma pesquisa, né, nos arquivos de lá, para ver essa relação. Né? Porque a história de Portugal e a história da Guiné-Bissau se cruzam. E aí eu preciso dessa questão, de um capítulo histórico, né, para falar tanto de Portugal, do colonialismo, quanto a história da Guiné-Bissau. Também o pensamento de Amílcar Cabral, a ideia de Amílcar Cabral. Amílcar Cabral, ele é conhecido como o herói, né, o mito Amílcar Cabral, da independência de Cabo Verde, das ilhas de Cabo Verde e da Guiné-Bissau. Né? Isso está nos filmes, especificamente no Minha Fala, que Amílcar Cabral é uma estátua que passeia por todo o filme, né? E aí as relações que estão se traçando. Nos Olhos Azuis de Onda, ele é uma criança, Amílcarzinho, né? E tem, assim, eu assisto o filme e digo, isso não é diálogo de criança. Né? Ele tem uma criança muito irônica, oh, e meu futuro, o que será dele, sabe? Então, quer ser jogador de futebol e tudo. E mais, no Morto Nega é anunciada a morte de Amílcar Cabral, é a guerra e o que se fazer. Ele morre em janeiro de 1973 e a independência é anunciada unilateralmente em setembro de 1973 e Portugal reconhece em 1974. Então, é esse anúncio, fora as questões que no documentário, com certeza, né, fala-se muito o nome de Amílcar Cabral. A luta de independência, e aí entra a guerra civil e as questões políticas que envolvem, né, o filme. A língua, a evidência, o crioulo, né, tanto a questão de todos os momentos da República de Minas aparecer. A mulher guineense e africana, as protagonistas são mulheres. São mulheres, não mulheres pacíficas, mas mulheres, vida mesmo, vai para a França estudar contabilidade. Uma profissão, se a gente pensar em estereótipos de profissões femininas, normalmente a contabilidade não é. Né? De Ninga vai à guerra. Né? Então, essa questão da mulher. A música no filme, primeiro em 2000, primeiro não. Em todos os filmes traz-se a música guineense. Né? Nos Olhos Azuis de Onda tem um grupo que, inclusive, no seu currículo do grupo, que é o nome de banda. Mano de Bangua foi quem fez, é Camarão Reis. E nesse o grupo, na página da Wikipédia, trilha sonora do filme Olhos Azuis de Onda, o musical, também tem músicas originais, e todos os filmes começam com música. E a música da Guiné-Bissau. O movimento, o trânsito de personagens, as personagens caminham, andam, o filme todo, não é um filme parado, é um filme de movimento. Aí, a questão individual e coletivo, e aí vai. Né? Então, isso que é inicialmente o meu projeto de doutorado, ontem, mais consolidado, pensando essa questão de presente, passado, futuro, nos filmes, né? O passado com o Morto Nega e as duas faces da guerra, o presente com Vita e Onta, nos Olhos Azuis de Onta, e na Minha Fala, e o futuro, a República de Meninos, a guerra, essas crianças que vão à guerra e que têm que ter o controle da guerra e que têm que controlar, né, são donas ou não do mundo. Então, muito obrigada. Muito obrigada pela sua apresentação e por nos dar aqui a conhecer um bocadinho do trabalho que vai desenvolver ao longo do seu doutoramento. Em seguida, vamos ter aqui o João Espada, que recentemente defendeu também a sua dissertação de mestrado. Neste caso, era um projeto artístico, não é? Sim, e é só exatamente, é sobre o qual nos vem falar cá hoje. O João é licenciado em Educação Visual e Tecnológica, seja mestrado em Comunicação, Cultura e Artes, como vos dizia, e é professor no Colégio Internacional de Vila Moura desde 2005. O João veio aqui precisamente apresentar-nos o seu projeto de doutoramento, que passa pela adaptação do conteúdo literário da obra de António Aleixo para conteúdo cinematográfico.
que pagava, eu gostava a todos. Quero agradecer ao SIAC a oportunidade que me deram para poder partilhar convosco um projeto artístico que desenvolvi o ano letivo anterior. E é sobre esse mesmo projeto que eu vos vou mostrar hoje e vou falar um pouco sobre o mesmo. Mas antes de falar, queria vos mostrar um dos vídeos resultantes do projeto. Optei por mostrar primeiro o vídeo para que todos tivessem conhecimento daquilo que vou falar agora. Este trabalho é um trabalho em que procurava criar um produto audiovisual baseado numa quadra selecionada, fiz uma seleção de algumas quadras, da obra poética do António Leixo. Isto começou por esta primeira preocupação que eu tive de criar uma forma diferente de poder divulgar junto de outro tipo de público um conteúdo literário e também obra, e neste caso a obra e a parte biográfica de um autor aqui do Algarve, neste caso o poeta António Leixo. E com este objetivo criei um produto audiovisual em que procurava chegar junto de um público mais disposto a certos produtos, a certos conteúdos relacionados com os audiovisuais, e uma faixa muito claramente os miúdos, uma faixa mais etária, mais nova, tem uma disposição muito grande para tudo aquilo que é ligado aos conteúdos multimédia. E aqui é uma forma indireta de poder chegar junto deles com um conteúdo literário e mostrar que eles, ao verem este tipo de trabalho, poderão, de certo modo, interessar-se pelo autor em questão e tentar começar a pesquisar mais e procurar, de certo modo, saber mais sobre o autor e sobre a sua obra. Também, outro objetivo era poder mostrar, e procurei fazê-lo nos 4 vídeos que apresentei para este projeto, procurar mostrar que aquilo que o Leixo escreveu há 60, 70, 80 anos atrás é bastante atual ainda, tentar mostrar
que a sua obra é contemporânea, que é transversal à realidade que vivemos no dia de hoje. Para isso, comecei naturalmente a ligar os pontos e a testar, de certo modo, e a procurar, de certo modo, visualmente, tentar ilustrar aquela crítica social que é muito predominante na sua obra. Tentando, dando exemplos, neste caso, um mais particular de um contexto familiar, mas há outros que, por exemplo, são um pouco mais abrangentes do ponto de vista social. Neste caso, acabo por ter um bocadinho mais específico, mas tentei, de certo modo, ser um bocadinho transversal nesse sentido, portanto, mostrar situações que podem ser vividas por nós no nosso dia a dia em contexto de família, como outras situações de contexto social da sociedade propriamente dita, de forma geral. E, naturalmente, com isto, procurei criar uma linguagem visual onde eu fizesse a ponte entre algo que é atestado como um conteúdo que vem de um século diferente ao que nós estamos, mas tentar dar uma roupagem completamente contemporânea. Como puderam ver, né? Embora não fosse tão perceptível devido à qualidade do projetor, mas eu aqui procurei ter ter um tom mais quente, um tom mais puxado ao sépia, em que pudesse, de certo modo, ligar algo um pouco mais clássico. Depois, relativamente aos planos, os planos são essencialmente planos fixos, planos bastante amplos, onde quem viu o vídeo pode viajar um pouco pela imagem e procurar o seu caminho. Não tenho a pretensão de mostrar, apontar diretamente. Tanto também um bocadinho a perspectiva para que um plano aberto, um plano conjunto diferenciado, em que quem viu o vídeo pode criar o seu caminho, pode tentar procurar ver aquilo que quer ter especificamente em função das suas condições, em função dos seus gostos, em função do seu conhecimento de água. Quanto ao ritmo, uma estrutura lenta, com cenas longas, esta cena do bar é uma cena longa, é uma cena de certo modo, até poderá-se pensar que é um pouco exagerada com a quantidade de cálices que a figura toma, mas é com esse objetivo mesmo, criar uma estrutura lenta, pesada, que nos sintamos mergulhados nela. Relativamente ao tom, já abordei, os cenários são cenários reais, não procurei não alterar nada dos sítios onde filmámos. Obviamente, em função da filmagem, do sítio onde ficaria a câmera, do sítio onde estaria os equipamentos tecnológicos, tivemos que equipar algumas coisas. Mas relativamente ao espaço em si, este espaço é real, não existe, é um bar, este é um bar estético, é um olé, é assim que ele é, não alterei nada, porque o objetivo é esse mesmo. Mostrar algo, tentar procurar algo que fosse mesmo muito tangível e que fosse muito acessível ao nosso dia-a-dia, normal. Quanto à montagem, como ser uma montagem narrativa, uma montagem direta, uma montagem que não permita-me esta expressão, que não inventa muito, mas uma montagem que fosse fiel àquilo que pedia o argumento. Porque, embora este trabalho seja baseado numa quadra, esta quadra acaba por ter uma leitura. Cada pessoa que pudesse fazer este projeto ou pudesse experimentar algo do género, certamente que, ao pegar numa quadra, a sua leitura é perfeitamente diferente e distinta do outro que o fizesse. E isso torna interessante este tipo de abordagem, este tipo de trabalho, nesse sentido. Quanto ao som, o som natural, o som captado diretamente da cena que acabaram de ver, e a banda sonora. Aqui, neste caso, acabo a escolher, convidei um amigo meu que é músico, para fazer uma banda sonora através do piano. O piano é um instrumento riquíssimo do
ponto de vista sonoro e que é uma segunda parte. De certo modo, tentar criar também mais do que uma ponte entre algo de um conteúdo mais clássico e transporte para os dias de hoje. Relativamente a esta quadra em si, à banda sonora desta quadra, ela acaba por ser uma banda sonora lenta, pesada, com uma carga dramática que vai crescendo à medida que a personagem se vai afogando. E é neste sentido que eu procurei fazer esta quadra em si. Depois, falando só aqui um bocadinho, para não me alongar muito. Este projeto, como qualquer projeto de conteúdo de audiovisual, deve ser estruturado do princípio ao fim. Acaba de ser uma coisa em 3 ou 4 minutos, mas ela acaba por levar muitas horas a ser pensada, desde a sua produção, o documento, criar um conceito, que o conceito seja transversal, não seja só um conceito único, para que o rico seja transversal para todos os outros, para não estar embora, criar depois a equipa de produção, em função da quadra em si, do vídeo em si. Depois, a preparação, neste caso, mais a escolha e a atuação do vestuário, a rodagem, a visualização das cenas, e depois vem por fim o último. O último ponto que acaba por ser a montagem, a banda sonora, em que aqui estava-se por, às vezes, acaba-se por andar para trás. Andar para trás, mas dá-se um passo atrás para dar-nos para a frente. Acabamos por ver que houve imagens ou sequências que não funcionaram e que devem ser refilmadas, devem ser aplicadas. E isso é feito. Por isso, demora muito tempo a ser feito um projeto algo deste género. É que não estou a dizer uma novidade para os presentes, mas é algo que no final, depois de estar concluído, dá um prazer enorme. Contudo, eu com este projeto há um objetivo claro, que é difundir a obra do poeta. Mostrar, como voltamente a repetir, mostrar a outros públicos, a outras pessoas que estão mais dispostas a conteúdos audiovisuais, que existe este autor, que existe este tipo de quadras, que podem ser divulgadas através desta forma, e é mais uma de podermos usar o conteúdo artístico de alguém e fazer uma adaptação audiovisual, que é o caso. E assim, muito rapidamente, portanto, também não tomo muito mais tempo, é o que tenho a dizer relativamente a este projeto, e que agradecer mais uma vez o convite que me deram por estar aqui convosco. Obrigado. Eu acho que nós é que agradecemos, bom, sobretudo por nos mostrar aqui uma forma diferente também de dar a conhecer a obra desse poeta, que é o António Aleixo. Obrigado. Que aqui, particularmente, o Algarve nos diz tanto. Em seguida, eu depois abrirei no final da sessão um espaço para que possam colocar as vossas questões, e existirão com certeza muitas. Em seguida, vamos dar a palavra aqui à professora Marina Estela Graça, que é professora aqui na Universidade do Algarve, é também a diretora da Licenciatura em Imagem Animada, que funciona no campus da Penha. A professora Marina doutorou-se em Ciências da Comunicação pela Universidade Nova de Lisboa, já na altura a trabalhar sobre a questão do discurso no cinema de animação, que é precisamente aquilo que nos vem falar também aqui hoje. A sua comunicação intitula-se Análise Crítica do Discurso em Animação, e segundo o que a professora Marina nos diz aqui no resumo que teve a gentileza de nos disponibilizar, vai-nos falar um bocadinho dos resultados da investigação que tem vindo a desenvolver ao longo dos anos nesta área. Obrigada, Elisa. Obrigada a todos pela presença. E obrigada à Direção SEAC e à Comissão Organizadora das Jornadas por terem aceito a minha proposta. Eu vou apresentar resultados de um projeto em curso. De facto, uma pergunta à qual tento responder há muitos anos, desde os meus 22 anos,
o momento em que fiz cinema de animação pela primeira vez e em que vi aquilo que tinha acabado de desenhar, acabado, enfim, era no tempo da película e nós tínhamos que revelar. Quando vi pela primeira vez aquilo que tinha desenhado num ecrã e não consegui explicar a diferença entre aquilo que tinha feito e aquilo que estava, que se mexia e que tinha uma presença. Tinha 22 anos e fez uma espécie de e a aluna de Belas Artes não tinha palavras para explicar, nem havia livros. E, portanto, desde então, basicamente, que tento responder a essa pergunta. Qual é a diferença entre aquilo que o animador fez e aquilo que se vê no ecrã, dito de outra maneira, o que é posto em questão quando alguém faz uma animação? E é isto que eu chamo de discurso. E este discurso é muito abrangente porque tem que incluir coisas como esta, que é um flipbook e não é pré-cinema, porque é uma invenção do Águia Feijó. De facto, são 6 flipbooks que estão aqui. É uma evolução. E isto é animação. Assim como é animação aquilo que vemos nas cutscenes dos jogos, nos títulos dos filmes, nas curtas-metragens de autor, nas publicidades dos metros de Heathrow e da China, está muito na moda, e que não é com ecrã, é apenas com uns tubos que são acionados por sensores e que provocam depois uma percepção do movimento aparente no cérebro do espectador. Portanto, basicamente é isto. Portanto, eu tenho que arranjar um modelo que consiga explicar todas estas formas de animação. Tentei fazê-lo, mas tentei fazê-lo a partir da experiência dos autores, não apenas do resultado do ecrã também. Portanto, para responder a esta, o que é posto em questão, eu tentei delimitar exatamente essa falha entre o que foi feito e o que se vê no ecrã. Portanto, para mim, o discurso termina no que se vê no ecrã. Não é apenas o que vemos no ecrã. Portanto, é todo o processo entre o início do processo criativo, o processo de produção, até ao momento da projeção. A animação, eu tenho conta de que é assim, um campo imenso, vago. Toda a gente leu as palavras e as coisas do Foucault e sabe o que é que o Foucault dizia sobre o conhecimento na Idade Média, não é? E é, na minha opinião, é nessa fase ainda que estamos nos estudos de animação. Portanto, são enormes redes semânticas. Quem escreve sobre um autor, escreve sobre os filmes, escreve sobre os contextos, sobre situações familiares, enfim, e mais alguma coisa sobre contextos sociais e culturais. E depois, por outro lado, há uma série de publicações que, com todo o respeito, mas parecem livros de culinária, não é? São os ingredientes e os procedimentos técnicos dentro do âmbito de técnicas de animação. E estamos aí. E depois há compilações de artigos a partir de autores, por exemplo, a partir de Deleuze, em interpretações, ou tentar avaliar ou analisar o cinema de animação a partir das 2 obras do Deleuze sobre o cinema, ou a partir de uma perspectiva de com ferramentas da história, e basicamente é isto. Do cinema também, a partir do cinema, portanto, comparando elementos do cinema de animação com o cinema fotográfico, esquecendo depois que a animação não é apenas cinema. E, portanto,
É complicado, tem sido complicado abordar. Eu pertenci à Sociedade de Estudos de Animação, Society of Animation Studies, e saí duas vezes. Porque é extremamente difícil provar o meu ponto quando há dominâncias, não é? Obviamente. Eu vou-vos mostrar dois fragmentos de um documentário sobre Norman McLaren. O tempo é 2 minutos, os dois juntos, em que se percebe qual é a dificuldade para Norman McLaren também explicar esta falha. Aaron fala da origem do movimento que põe no ecrã. Isto é, quando nós vemos um ator num palco, ou um músico, ou um bailarino, nós estamos a ver alguma coisa que se move, mas estamos a ver a origem desse movimento também. Sabemos que por detrás do cinema fotográfico há um ator que se mexia e que foi, cujo movimento foi registado. Qual é a origem da energia que nós vemos no ecrã em animação? Desculpa. E, estranhamente, não é apenas o Norman McLaren que diz que se é aquilo que se anima, isto é, que se tem uma, se põe, de alguma maneira, que se passa, e não apenas para o papel, mas também para a ferramenta digital, a memória física do movimento que se percebeu. Nos estúdios Disney há vários relatos de animadores a dizerem a outros futuros animadores: está tudo errado, tu tens que animar como se tu fosses aquilo que estás a fazer. E pronto, portanto, estas são as condições do meu, algumas das condições do meu projeto. Isto é, os grafismos não são os grafismos, mas são a pele de uma limite de uma diferença. Portanto, não há aqui elemento formal, ou não há, da mesma maneira que quando analisamos um grafismo, uma imagem, não é? É outra coisa. E eu fui encontrando também uma série de outras categorias de discurso, enfim, níveis de discurso, modos de comunicação, que também não têm estes elementos formais que nós estamos habituados a delimitar noutras
noutros modos de comunicação. E eu chamei-lhes intermodais. Temos aqui um exemplo de uma dessa passagem, isto é, dessa transformação gráfica, da metamorfose, é muito conhecido, da metamorfose a que se sujeita o grafismo de forma a que o movimento funcione. E, portanto, há sempre esta expectativa da percepção do espectador, da percepção do movimento aparente, como um limite. Eu tive uma grande discussão numa conferência em estudos de animação, exatamente porque as pessoas, não, os meus colegas não concordavam e diziam, pois, mas no digital, no 3D, tu não tens esta noção de fotograma, de descontinuidade, porque tu colocas, há um modelo, uma modulação, e tu colocas uma série de curvas, não destrói a minha convicção, porque, no fundo, a projeção é sempre descontínua. E foi toda planeada de forma descontínua. O contínuo é para facilitar a realização, de facto. Para não termos intervalistas a fazer as imagens intermédias e entre imagens-chave. E aqui é importante perceber os processos de realização da animação. Acontece que, normalmente, nestas conferências, eu sou a única pessoa que sabe fazer animação e as outras pessoas são, geralmente, com todo o respeito, são pessoas que vêm da história, da literatura, dos estudos cinematográficos, portanto, dificilmente percebem como é que se faz e têm a tal questão, não é? A tal questão de qual é esta... Isto que eu fiz não coincide com aquilo que eu vejo, não é? Avançando, digo desde já que o meu modelo tem 19 categorias, 19 níveis de análise, e não vou poder descrevê-los a todos, mas pronto, o enquadramento teórico, para ser válido, tem que funcionar a nível da psicologia da percepção. Walter Benjamin tem um texto muito bonito, uma frasezinha acerca do perigo do cidadão entre automóveis, não é? Este perigo também é o perigo do cinema, né? E no fundo é esta esta ligação à percepção do movimento à sobrevivência. Nós vemos por fragmentos. Nós temos mecanismos perceptivos muito antigos e foram evoluindo de forma a permitir-nos processar fragmentos de informação entre ervas ou árvores, e permitindo perceber qual é o animal, a velocidade, a direção, enfim, a força, e para nos permitir caçar ou ser, ou fugir, ou escapar. Portanto, nós vemos cinema com mecanismos de sobrevivência. Os modos e funções comunicativas, é óbvio, por aquilo que eu mostrei, que a animação é multimodal, isto é, não há um único nível que possa explicar a animação, o discurso todo em animação. A animação tem elementos gráficos, tem elementos de composição de movimento aparente, tem elementos fílmicos e por aí fora, eu vou descrevê-los. Portanto, era necessário também perceber as funções comunicativas e os modos comunicativos da animação, comunicação como representação, como expressão, como informação. Também depois eu uso, enfim, fui depois de ser aluna de Belas Artes, evoluí para a semiótica, fui passar uns tempos como aluna de Humberto Eco e fundei enfim, uma
uma abordagem que me funcionou, que me ajudou bastante, que eu uso, portanto, procuro no discurso as relações semióticas, as relações entre os elementos que significam, aquilo que eventualmente representa e um sentido que depois tento interpretar, e tento interpretar não apenas pelo discurso que se oferece na altura, mas também por aquilo que esse discurso significa num contexto maior das formas de comunicação e das relações sociais, de produção, artísticas e por aí fora. Finalmente, em termos teóricos, o esquema técnico, tentar encontrar também, perceber o esquema técnico atrás da tecnologia que suporta a animação. Um esquema técnico que advém de um discurso científico também. Portanto, uma relação, a forma como nós alteramos, a forma como estamos no mundo. Estes são a base, esta é a base teórica que ainda estou a fazer. Em nível de linguagens, portanto, linguagens, as relações semióticas propriamente ditas, tenho nove. Continuidades, que é muito importante para a animação, o timing, é como quando se conta anedotas, se nós não temos a noção do timing, perde-se o sentido. Manipulação gráfica, assim, a animação permite usar praticamente todas as linguagens, desde a perspectiva cónica, as geometrias descritivas, as axonometrias, os diagramas muito utilizados na infografia e nos jornais, e por aí fora. Portanto, todo tipo de linguagem gráfica e ainda elementos que, de colisão entre as várias linguagens gráficas e de metamorfose. Um nível intermodal, vimos como é que o Norman McLaren me explicava a forma como compomos movimentos, isto é, não tem um elemento, é nas diferenças e é uma relação, uma sucessão de relação de diferenças que permite fazer disparar a nossa capacidade de perceber movimento. A estrutura fílmica, porque a estrutura fílmica aqui, o enquadramento, a montagem, as transições, os ângulos, a própria constituição, a relação entre banda sonora e imagem, mesmo que não estando presente, mesmo não tendo, há aqui uma citação fílmica, não é? A utilização do próprio filme, como este flipbook é um material de divulgação do filme, não é? Portanto, há uma relação indissociável. Quando vemos uma imagem no ecrã, mesmo no telemóvel, temos sempre a citação fílmica. As estruturas narrativas, mesmo quando não se conta uma história, mas há sempre esta necessidade de interpretar como se fosse um conjunto de eventos ou, enfim, desempenhados por alguém, nós tentamos encontrar gosto, enfim, e ações. Uma estrutura performativa, portanto, o famoso acting. O animador é também um ator. Nós, quando vemos personagens, o Ratatouille é animado provavelmente por dois, a expressão e o corpo por dois animadores, mas são atores, são de facto pessoas que desempenham o papel do princípio ao fim do filme. Não é apenas a voz do ator é uma referência utilizada depois, portanto há esta necessidade, os pesos, as deslocações em palco, enfim, o animador precisa desta informação, de ter esta informação. O tal intermodal parte do corpo, a presença do corpo do animador como origem da energia que ele vai pôr no ecrã, esta memória física.
E a síntese do Michel Chion, que pontua, sempre que há som, estas sincronias pontuam o tempo, as texturas de duração do filme de animação e sobrepõe-se, não são nem som nem imagem, são pontuações, são respirações, tem muito a ver com a pressão do tempo, não apenas da montagem, mas por estas batidas do Tarkovsky, embora ele não referisse a parte da sincronia, mas está explícito no Michel Chion também. Depois, finalmente, os contextos. Para analisar um discurso animado, é necessário perceber o contexto cultural, social e económico em que foi produzido. Nós não podemos comparar as animações Disney dos anos 20 com as atuais, embora seja o mesmo estúdio. Não podemos comparar a produção soviética com a produção americana. Portanto, há contextos diferentes. Os contextos ideológicos, as dominâncias, as hierarquias, o facto, por exemplo, da animação ser associado a crianças, o desenho animado infantil, que não é, depois está coisas horríveis, famílias inteiras em festivais em trauma. Os procedimentos técnicos. Procedimentos técnicos são o conjunto de ações, não tem a ver com a tecnologia, tem a ver com a sucessão de transformações dos elementos formais e que são necessários para articular sintaticamente o que vemos e ouvimos. Depois, os standards profissionais, isto é, porque nós, por exemplo, quando entregamos um projeto de filme para candidatura a financiamento, temos que respeitar determinados padrões. Temos, enfim, ouvimos a comunicação anterior, ele falou da pré-produção, dos conceitos, são terminologia que vem da profissão, os estilos dos estúdios, os estilos dos autores e, enfim, às vezes dos países. E, finalmente, o ensino. Quando nós ensinamos, estamos a normalizar ou a criar normas, não é? Estamos, por muito experimental que seja o autor, nós, quando passamos aos alunos, estamos a criar uma instituição, a instituir. E, portanto, aqui o ensino, a formação do autor e a formação que depois nós passamos a futuros autores é um elemento importante na análise dos vários discursos. Finalmente, queria só dizer que a terminologia, pronto, aqui a terminologia é muito importante. Tenho arguído algumas teses de doutoramento e uma das questões que eu não consegui ainda resolver é a que é que as pessoas chamam de animação. Porque há um guarda-chuva enorme, há um bocado tudo, e depois as pessoas não se dão conta de que umas vezes usam animação para substituir composição de movimento, outras vezes é um inteiro género, outras vezes é um conjunto de instâncias e de objetos. E, há muito trabalho para fazer. Eu, com estas minhas 19 categorias, não vou muito longe. Pois tenho praticamente a parte gráfica e de composição de movimento mais ou menos articulada, mas, enfim. A vantagem é que quando me pedem um paper, eu tenho sempre imenso. Posso escrever um livro inteiro sobre uma curta-metragem, porque 19 capítulos em si, arranjo-os facilmente. Muito obrigada pela vossa atenção. Obrigada, professora Marina, por um vídeo também dar a conhecer um bocadinho desse verdadeiro trabalho de campo que tem vindo.
ainda a desenvolver. Eu abriria de forma muito breve, não querendo com isso limitar-me nas vossas questões, mas estamos com uma pequenina derrapagem no tempo, mas abriria, obviamente, para quem quisesse colocar alguma questão, à Juxiel, ao João, ou à professora Marina, sobre os assuntos que estiveram aqui a ser debatidos. Mais direcionada ao professor João, orientei lá no Brasil um trabalho de licenciatura em literatura portuguesa e o aluno se propunha a fazer um comparativo com o nosso escritor poeta Catatica do Açaré, do Ceará, com o Antônio Aleixo. E uma das coisas que nos levava sempre a longas discussões era, que aí eu trago a voz, era justamente isso, essa qualificação, vamos dizer assim, destes poetas como poetas populares na literatura oral. E como a academia estava a mudar, vamos dizer assim, o seu olhar para esses tipos de literatura. Era essa a minha abordagem e trazia sempre o grande interesse dos alunos, tanto é que grande parte das produções que estavam surgindo, tanto é que surgiu o meu projeto, foi da voz de nascer lá no Recôncavo da Bahia, um projeto intitulado Narradores do Recôncavo, e que, em sua maioria, os alunos traziam a literatura de cordel para esses projetos. E aí são duas perguntas que eu lhe faria. Se essa relação, a literatura de cordel, é chamada aqui também de cordel, o que o poeta para Aleixo faz, é considerado cordel ou não, eu não sei bem. E se, nesse seu trabalho, os seus alunos evocam ou fazem, como é isso? Como nascem esses projetos lá no seu ensino? Se ele é voltado para isso também, né? Para isso. Eu começo por aí. Este projeto ainda não partilhei com os meus alunos. Não partilhei, até porque é muito recente, ainda não tive tempo de fazer, e porque em alguns conteúdos que temos, eu leciono desde o quinto ao nono ano, e só para alguns conteúdos é que eu poderia lecionar e dar uma abordagem disto. Contudo, eu aqui não, para já não quero ser pretencioso, da minha parte, já vejam o que fiz e assim. Bom, quero ter uma abordagem diferente e começar a desabustar outras coisas para depois poder chegar aqui. Dar um exemplo de algo que eu fiz. Ou seja, isto foi um projeto que eu fiz à margem da escola onde eu dou aula. Não tenho qualquer tipo de ligação com essa escola, não quer dizer que não possa ter, que não possa apresentar isto aos meus alunos e que não possa desenvolver algo, não digo deste género, com esta carga simbólica, mas algo relacionado com os áudios visuais. Aliás, até o tenho feito na área de cinema de animação. Tenho uma classe com dados onde produzimos alguns conteúdos relacionados com o cinema de animação, porque os próprios vídeos criam esses mesmos conteúdos. Relativamente à primeira questão que me fez, se o chamamos como poeta popular, se não passa de um poeta popular, se é um poeta do povo, eu recordo, aliás, o meu objetivo neste projeto não foi fazer uma análise poética do autor. O meu objetivo foi pegar em algumas quadras escolhidas por mim e fazer uma adaptação filmica. Esse foi o meu objetivo. Pegando na sua filosofia, naquilo que ele tinha transmitido, e criando um argumento, como o exemplo que eu vos mostrei, e a partir desse argumento, criar uma pequena narrativa contemporânea. Esse foi o primeiro objetivo. Eu recordo, e eu não sou a pessoa mais correta para poder fazer uma análise, se podemos considerar apenas e só o poeta António Luís como o poeta popular, mas recordo-me de uma observação do professor Minhoto, que também, a par do professor Bruno e o professor Minhoto, foram os meus orientadores deste projeto, que, enquanto discursávamos esta questão, António Aleixo é o quê? É um poeta popular? Ele fez uma observação que, para mim, disse-me tudo naquele momento. É um poeta, ponto. É um poeta, ponto.
não está tão próximo, e atenção, isto é uma análise minha, perfeitamente criticável, não está tão próximo de um tipo de poesia corriqueira, peço desculpa, não querendo ofender ninguém, corriqueira, muito brasileira, muito com poucas bases, que nós podemos encontrar em qualquer lugar que vamos e que lemos algo e que possamos ouvir, etc., está um bocadinho mais à frente. Agora, classificá-lo dentro de um estilo literário, eu não sou capaz de o fazer. E questionei o professor Minhoto sobre isso. E a observação dele foi, é um poeta. Não o considero como um poeta popular, mas poeta. E eu achei bastante curioso essa observação que ele fez. Contudo, esse não foi o meu objeto de estudo, não foi o meu objetivo de estudo, analisar, do ponto de vista da sua estrutura, do seu conteúdo literário, particularmente. Então, o meu objetivo foi outro, um bocadinho diferente, pegar nesse conteúdo e adaptá-lo. Obrigado. Se não há mais nenhuma questão, então eu convidava aqui o meu colega a assumir o rumo do barco e passaríamos já imediatamente para o painel 5, Plataformas e Literacias.